Fala, galera! Sejam todos bem-vindos à continuação da nossa aula 2, tá? Espero que vocês tenham feito a atividade que foi proposta para vocês no finalzinho da primeira parte dessa aula, né? Foi uma aula extensa, né? Deu uma hora de aula, são muitos conteúdos, tá? Para quem já tá com medo aí, pessoal, pô, professor, na segunda aula já meteu uma hora e tem mais aula ainda na aula 2 e aula 3, aula 4. Pessoal, como eu falei, essa disciplina é muito prática. Então, a maioria dos todos os conteúdos importantes, os conceitos importantes, estão sendo trabalhados nesses dois vídeos. Foi trabalhado e está sendo trabalhado, e será trabalhado nessa aula 2, tá? Que é o que define o que é que você tem que saber para fazer o diagrama de entidade e relacionamento. Tá? Depois, as próximas aulas, né, ao decorrer dessa disciplina, será mais a parte prática, tá? Prática e correção, prática e correção. Como eu falei, não tem outra forma de se aprender informática se não for praticando. É igual aprender matemática, não se aprende matemática sem praticar, tá? Então, peço paciência de vocês, prestem atenção nos conteúdos. Se você assistiu a videoaula 1 de qualquer jeito, se você tem alguma coisa que lá que você não entendeu, eu recomendo fortemente. Pause essa videoaula agora e assista novamente a primeira parte dessa videoaula, da aula 2, né, o vídeo anterior. Tá bom? Se você entendeu tudo, se você anotou todos os conceitos top, agora vamos continuar, que temos muito assunto para a gente ver nessa aula, tá bom? A gente vai falar agora sobre os relacionamentos, cardinalidade, isso também, algo, né, que tem muita coisa aqui para decorar, muita regrinha para decorar. Então, vamos lá, galera! Vamos começar a aula, então, corrigindo, né? Corrigindo não, eu trazendo aqui uma proposta de correção para vocês, daquele exercício que eu coloquei no finalzinho da aula. Aqui seria a do time, tá? Eu identifiquei aqui rapidamente, né? Eu preciso de uma função para cadastrar um jogador, ou seja, esse jogador, os dados desse jogador seja cadastrado no sistema. Quais dados? Nome, camisa, posição, entre outros. Pessoal, aqui eu coloquei só um resumo, o básico. É óbvio que eu acredito muito que vocês colocaram em mais entidades do que essas e mais atributos em cada entidade. O que vocês têm que tomar cuidado é se a entidade que você criou não é um objeto de verdade, é uma funcionalidade ou é uma característica. É isso que você tem que cuidar. Tá? Eu criei aqui um cadastrar time, né? Eu preciso de uma entidade chamada time. Nome, símbolo, história, tá? Eu preciso de uma entidade para cadastrar as partidas, né? Para registrar a partida, tá? Então, a partida, o que que eu preciso registrar da partida? Lembra, jogador time é algo físico, partida abstrata. Então, a partida ela é composta pelo time visitante e o time da casa, óbvio, né? A data, o local, o horário, poderia colocar aqui estádio, entre outros vários atributos que a gente poderia colocar em partida. E o resultado, também uma entidade abstrata aqui, que seria registrar, né, ou cadastrar o resultado da partida, tá? Esse resultado teria placar, cartões, faltas. Eu acredito que algum de vocês, pelo menos, eu tenho certeza que um de vocês criou uma entidade partida e colocou o resultado como um atributo. Aí tu pensa, pô, professor, mas resultado não é um atributo? Por que que você colocou isso como uma entidade? Aqui a gente tem que se fazer a pergunta o seguinte. O atributo, gente, lembra na aula passada que eu não mostrei uma tabela? Eu não falei que um atributo é uma informaçãozinha de uma linha de registro? Resultado, você tem que perguntar assim, ó, esse atributo que eu estou criando, dá para eu colocar isso só em uma informação, em um espaço de informação? Em uma linha, por exemplo, uma frase? Ou isso é algo muito complexo? Tá? Qual é o nível de complexidade desse atributo? Por exemplo, se eu colocasse resultado como atributo de partida, o que não estaria errado, eu teria muitas informações para colocar dentro desse espaço do atributo resultado. Porque o resultado envolve o quê? Qual foi o placar? Quais foram o número de cartões? O número de falta? Aqui poderia ter o número de escanteios, o número de passes errados, o número de impedimentos, ou seja, as estatísticas do jogo. Alguém poderia chamar essa tabela resultado como estatísticas também estaria correto. Tá bom?
Então, a pergunta é: o resultado é algo simples, que pode ser armazenado somente em um tributo, ou ele é algo mais complexo que precisa de uma estrutura maior para armazenar os dados, para organizar melhor esses dados? A resposta aqui, na minha análise, lembra que eu falei para vocês na aula passada, pessoal, modelar, analisar, às vezes é muito individual, tá? Se eu chamar para vocês aqui 10 professores de banco de dados, certo? 10 professores de banco de dados, que tem experiência aí de mais de 5 anos, cara que já mexe com isso faz muito tempo. E eu pedi para 10 professores de informática, de banco de dados, modelar esse sistema, eu aposto, quantos reais, com quem quiser, que ninguém fará um diagrama igual. Todos eles terão um detalhe de diferença. Alguém vai colocar uma característica a mais, outra a menos, ou vai criar uma entidade a mais, outra a menos. São propostas, tá? Não existe um diagrama. Não existe um ideal de diagrama, existe um diagrama que funciona ou não. Certo? Se você cria o resultado como um atributo de partida, funciona? Funciona. Tá? Só que seria muita informação para você colocar dentro desse atributo resultado na partida. Eu, analista Jackson, achei melhor criar uma tabela separada. Certo? Está claro isso, pessoal? Outra coisa, time. Aqui eu coloquei time visitante, né? Aí você poderia assim, pô, mas já tem a formação de time ali. Daqui a pouco a gente vai entender por que eu coloquei esse time aqui agora, né? Seria meio que tá repetindo aqui a informação de time, e depois a gente vai criar uma forma, a gente vai relacionar essas tabelas, a gente vai entender que a informação não vai se repetir. Está claro isso? Sim? Beleza. Então é isso. Aqui para a atividade 2, que seria a loja de roupas, tá? Eu rapidamente fiz apenas 4 aqui, seria basicamente o básico desse sistema de vendas, mas eu tenho certeza que vocês identificaram várias outras entidades, né? Então eu identifiquei aqui um cadastrar produto, ou seja, eu preciso saber qual produto eu vou vender. Mas se você fez as entidades separadas, tipo a roupas, sapatos, né? Também está corretíssimo, poderia abstrair esse produto, detalhar ele melhor, né, em várias entidades. Aqui eu juntei várias em uma só, né? Você poderia dividir isso também, está correto, não está errado. Tá? Aqui eu juntei tudo, calçado, roupa, tudo que é vendido em uma loja de roupa, eu juntei tudo em uma tabela só chamada produto. Se você fez diferente, está correto também. Tá? Cadastrar cliente, né? Eu preciso de um cliente, preciso saber para quem eu vou vender, nome, CPF, e-mail. Aqui eu coloquei só os básicos do básico do atributo, tenho certeza que vocês colocaram muito mais. Aqui, o funcionário, eu criei uma tabela chamada funcionário, que eu preciso saber quem é que vendeu, quem é que vai receber essa venda. Mas se você colocou aqui o vendedor, está correto. Ou se você colocou o vendedor e o caixa, também está correto. Se você dividiu essas entidades, também está correto. Tá bom? Estão entendendo, galera? Tá dando para pegar aí a ideia do que é analisar e modelar? Espero que sim. E aqui a venda, óbvio, essa aqui venda é obrigatorizaço, né? Se eu vou ver se o sistema existe para vender, eu preciso saber o que está sendo vendido e quando foi vendido e o que foi vendido. Então, eu preciso de uma tabela, uma entidade chamada venda. Eu tenho que ter uma função vender produto. Se eu tenho uma função vender produto, eu tenho que ter uma entidade chamada venda. E a venda vai saber quais são os produtos vendidos, o valor, a data, o cliente, o vendedor, etc. Bom? Que mais poderíamos ter aqui? A gente poderia ter a entidade compra. Alguém fez compra aí? Recebimento, pagamento, caixa. Teríamos aqui também. Que mais a gente poderia ter aqui? Entrega. A gente poderia ter departamento do funcionário. Bem lembrado, a gente poderia ter uma entidade chamada empresa para armazenar as informações da loja. Que mais? Poderíamos ter aqui uma tabela endereço, tá? Porque o endereço é algo. O endereço ele pode ser um atributo de cliente, tranquilo, sem problema nenhum. Mas o endereço é algo mais complexo, ele pode ser uma tabela separada, porque o endereço envolve rua, número, bairro, CEP, referência, cidade, estado. Você pode armazenar isso tudo em uma linha só, ou você pode dividir isso em uma tabela. Está claro, galera? Beleza? Estão começando aí a sentir a vibe de analista? Top!
Beleza, galera. Nós temos aqui, então, entidades separadas. Vamos começar a falar, então, agora sobre como relacionar essas tabelas. Como eu falei na aula de introdução, né? Na aula passada, o diagrama R envolve o que está sendo armazenado, a entidade, quais os dados do que está sendo armazenado, os atributos, e como esses dados se relacionam, os relacionamentos. Então, está faltando. A gente fez até agora o que está sendo armazenado e quais os dados do que está sendo armazenado. Falta relacionar agora essa parada. Então, o relacionamento entre duas entidades é a forma como os objetos que compõem a realidade se relacionam. O relacionamento entre duas entidades significa que os dados de uma tabela dependem da outra. Tá? Então, essa é a pegada. A gente vai identificar, dentre as tabelas que nós temos, quais tabelas precisam relacionar. Qual tabela, vamos supor que eu tenho duas tabelas aqui, ok? Se essa tabela, vamos chamar essa aqui tabela A, essa aqui tabela B. Eu preciso saber se a tabela A precisa de alguma característica, de alguma informação que está na tabela B, certo? Ou se a tabela B precisa de alguma informação que está na tabela A, ok? Se uma ou outra precisar de uma da outra, eu relaciono. Se essa tabela A sobrevive sem nenhuma, nada da tabela B, né? Não difere nenhuma informação que tem na B, completa a tabela A e vice-versa, elas não se relacionam. Ok? Isso aqui é um assunto, prestem atenção, pessoal. Isso aqui é algo que confunde muito a cabeça de muita gente que está começando, tá? Tem gente que pega isso aqui muito de boa, tem gente que tem mais dificuldade, tá? Normal. O relacionamento entre entidades em um diagrama ER, diagrama de entidade e relacionamento, é representado através de um losango que liga as entidades relacionadas, ok? Então, a gente vai fazer isso através de um losango. Bom? Olha aqui duas tabelas relacionadas, como é a linha de Deus. Então, olha só, exemplo, a entidade funcionário se relaciona com a tabela departamento. Lembrando que desde a aula passada, a gente tinha levantado, era empregado, eu substituí empregado por funcionário, ok? A mesma coisa, tá? Então, por que funcionário precisa se relacionar com o departamento? Porque um funcionário precisa de um departamento. Vamos pensar na, ó, o que a gente tem que pensar é o seguinte, ó. Os dados de funcionário só são completos se ele se relacionar com o departamento. Por quê? Porque eu preciso saber qual o departamento do funcionário. Saber o departamento do funcionário, departamento é como se, é uma característica do funcionário. Né? O funcionário ele vai ter nome, CPF, RG, função e departamento. Ou seja, qual departamento ele está alocado. Tá bom? Então, a informação de departamento completa a tabela funcionário. Certo? Eu perguntar, funcionário precisa da informação de departamento? Sim. Agora eu pergunto, departamento precisa da informação de funcionário? Quais são as características de departamento? Nome do departamento, tipo do departamento, local do departamento. É, existe lá uma característica do departamento chamado João da Silva? Um funcionário? Não. Então, ou seja, a pergunta que seria: você tem que fazer as perguntas das duas formas. Já vou explicar isso logo a seguir, mas eu já estou me adiantando aqui uma coisa importante. Você tem que fazer essas duas perguntas dos dois lados da relação. Funcionário precisa de departamento? Sim. O funcionário precisa saber qual departamento está lotado. O departamento em si, só o departamento, precisa saber alguma informação de funcionário? Não necessariamente. Mas, se uma das respostas, se uma das perguntas, em qualquer uma das, se uma das perguntas, a resposta for sim, significa que você deve relacionar. Ok? Vai ter hora que você vai fazer a pergunta e vai ter dois sim, e tem hora que vai ter só um sim. Se você vai fazer as duas perguntas, uma ida e uma volta, correto? Se uma das duas for sim, relaciona. Se as duas for não, não relaciona. Deu para entender? Sim ou não? Então vamos lá. Vamos dar um exemplo aqui agora mais prático, tá bom? Então vamos praticar agora com as tabelas levantadas no nosso último exercício sobre o campeonato de futebol. Lembra? Então estamos aqui as tabelas que eu levantei, se eu estou usando o meu exemplo, e aí eu quero que vocês, a partir do que eu fizer aqui, vocês façam aí no caderno de vocês também. Fechou? Com as entidades que vocês levantaram. Combinado? Quais dessas tabelas devem se relacionar?
Qual informação é essencial para completar? Presta atenção nisso aqui, pessoal. Presta atenção nessa frase aqui, ó. Qual informação é essencial para completar as características de uma entidade? Vamos fazer a pergunta então agora, ó. Jogador precisa do time? Uma das características de jogador é o time? Sim ou não? Vamos pensar no jogador. O nome, a camisa dele, a posição dele e o time que ele joga, óbvio, né? O jogador precisa da informação do time dele, né? O time do jogador é uma característica dele. Então a resposta é sim. Só que olha só, eu tenho aqui quatro tabelas. Então eu estou fazendo jogador. Então eu tenho que perguntar para as outras três. O jogador precisa da informação de partida? É uma das características para definir o jogador é saber a partida, tipo nome, camisa, posição, time e partida de 10 do 10 de 2010, não faz muito sentido, não é uma característica de jogador. Então, não precisa. Jogador precisa de resultado? Entra na mesma lógica de partida, né? Não é uma característica o resultado lá, placar 10 a 8 a 2. 8 a 2, você já sabe do que eu estou falando, né? Entenderam a lógica? Então, a resposta que seria não. Então, jogador e time, eu já tenho uma resposta sim. Então, eu já sei que jogador e time será relacionado, porque eu já tenho um sim aqui entre jogador e time, ok? Agora, vamos continuar aqui, ó. Agora, time precisa de jogador? Né? Resposta de time precisa de jogador? Então, time, nome, símbolo, história e os jogadores. Né? Um time é composto por jogadores. Então, eu teria que ter um atributo chamado jogadores. Né? Para mim escrever lá todo jogador, o jogador A, o B, o C, o D, o E, F, G. Certo? Mas aí eu não vou armazenar isso em um atributo chamado jogadores, eu vou armazenar isso em uma tabela chamada jogador. Tá dando para pegar aqui? Começando a entender? Time precisa da informação de partida? Tipo, time tem nome, símbolo, história, jogadores e partida? Partida B, partida A, partida C? Não faz muito sentido. Time precisa de resultado? Entra na mesma lógica aqui também. Se não precisa de partido, também não tem muito sentido precisar de resultado. Então a resposta é não. Então, se time e jogador deu sim para os dois aqui, obviamente eu vou relacionar as duas, tá bom? Mas vamos continuar as perguntas. Olha lá. Então, time e jogador devem se relacionar, porque eu tenho sim aqui e sim aqui. Mas mesmo se eu tivesse sim só da parte de jogador, eu iria relacionar. Lembra? Se deu um sim, já conecta. Continuando. Partida precisa de jogador? Depende. O que é uma partida de futebol? A partida é entre time ou entre jogadores? A partida é entre os dois. Mas um jogador, um jogador, um conjunto de jogadores forma um time. Então, eu tenho aqui vários jogadores formam um time. Então, a partida é entre dois times. E time. Né? Olha só, então depende muito. Eu, analista Jackson, diria que não. A partida não depende, a partida não precisa das informações dos jogadores. A partida precisa da informação do time, dos times que vai compor a partida. Se eu sei a informação de time, logo eu saberei as informações de jogador. Por quê? Porque time e jogador estão relacionados. A gente vai falar daqui a pouco sobre caminho da informação, vocês vão entender isso. A partida precisa de resultado? Sim, né? Óbvio. A partida precisa saber qual é o resultado dela, o placar, os cartões, as faltas, né? Então, olha só. Se partida. Aqui já tenho dois sim, ó. Sim, em partida. A partida deu sim para time e sim para resultado. Logo, eu já sei que partida será relacionada ao time e partida será relacionada ao resultado, porque eu já tenho dois sim aqui. Então, lá. Então, time e partida, eu já tenho sim aqui e sim aqui serão relacionadas. Resultado, precisa do jogador? Depende, tá? Depende. Depende porque vai depender muito do analista. Ele vai querer identificar qual jogador recebeu qual cartão. Se ele fosse armazenar, por exemplo, qual jogador receberia qual cartão. Então, sim, aí você relacionaria resultado a jogador.
Eu tenho certeza, naquele exemplo hipotético que eu falei para vocês, de 10 professores de banco de dados modelando esse mesmo sistema, eu tenho certeza que pelo menos um relacionaria resultado a jogador. Também acho que até eu relacionaria. Mas nesse exemplo aqui, vamos dizer que depende. Vamos colocar que não. Resultado precisa do time? Não. O resultado, ele não é do time, o resultado é da partida. Resultado precisa de partida? Sim, óbvio, né? Então, partida e resultado devem se relacionar. Então, a gente tem relacionamento entre time e jogador, time e partida e resultado, tá? Então, como ficaria esse relacionamento? Então, aqui está o nosso lá, jogador se relaciona com time. É comum a gente dar nome ao relacionamento, a gente chama isso de papel do relacionamento, tá? O relacionamento, o nome dele, ele tem que envolver uma lógica de leitura do relacionamento, então o jogador joga no time. Entendeu a ideia? O time está relacionado com partida, como eu falei para você, então partida possui times. Então pega na ideia. E aqui partida tem resultado. Deu para entender, galera? Sim ou não? Acho que sim, né? Ficou legal? Entender então qual é o passo a passo? Estão vendo que eu estou fazendo passo a passo, galera? Esses passo a passo que vocês precisam usar. Tá? Então, tem as tabelas, fiz as perguntinhas básicas que eu ensinei vocês a fazer, e aí a gente tem o relacionamento feito. Tá? Então, a gente teve o relacionamento entre jogador e time, tivemos o relacionamento entre time e partida, e o relacionamento entre partida e resultado. Topíssimo! Muito bem, galera! Aqui, agora você relaciona as tabelas do nosso exercício de loja de venda de roupas, tá? Pause o vídeo agora, né? Esse aqui tem o meu, que se quiser usar o meu para relacionar, pode relacionar, mas quero que vocês tentem relacionar o do caderno de vocês aí, beleza? O meu ficou assim, tá? O meu ficou assim, ó. O meu, eu fiz relacionamento entre produto e venda. Por quê? Porque a venda precisa de produtos. Então, se eu já tenho. Se eu tenho. A ideia é o seguinte, básica, assim, resumindo. Se eu já tenho sim em algum do relacionamento, eu já relaciono. Olha só. Venda precisa de produtos para. Eu preciso saber quais são os produtos vendidos? Óbvio. Então, venda precisa de produto. Venda precisa saber qual é o cliente, para quem que está sendo vendido? Para quem foi vendido? Sim. Então, relaciono. Venda precisa de funcionário? Venda precisa saber qual foi o funcionário que foi relacionado? Sim. Ok? Agora, funcionário precisa de produto? Funcionário precisa de uma característica de chamada, tipo, nome, função CPF, tipo arroz? Não. Tá? Funcionário não precisa de uma característica de produto. Não tem sentido. O único relacionamento de funcionário com produto é através da venda. Ele vende o produto. Produto e cliente. Cliente tem que ter alguma característica aqui de produto, tipo cliente feijão, cliente arroz, cliente açúcar? Não. O relacionamento entre cliente e produto só acontece quando é através de uma venda. Tá? E cliente e funcionário? Cliente. Isso aqui é algo até comum de confundir. Às vezes o cara fala assim: ah, o cliente precisa de saber qual é o vendedor dele. Ele precisa de uma característica chamada vendedor João. Não, não precisa. Cliente e funcionário só se relacionam em um sistema comercial quando existe uma venda, né? Então, o relacionamento entre o funcionário e o cliente é através da venda, ou seja, quando o cliente vai lá e compra alguma coisa, tá? Então, esse aqui seria o meu relacionamento. E aí? Como é que ficou de vocês? Ficou parecido? E esse núcleozinho aqui, ó, tem que ficar igual ao meu. Se não tiver igual ao meu, tá errado. As tabelas a mais aí, depende muito da análise de vocês, mas esse núcleozinho aqui tem que estar assim, tá bom? Senão não funciona. Beleza? Bom, galera, entendendo então qual é a ideia do relacionamento, como relacionar as tabelas, agora a gente precisa entender o conceito de cardinalidade. A cardinalidade é o princípio que demonstra como as tabelas irão se relacionar. Tá? Então, eu relacionei as tabelas, elas estão aqui relacionadas, bonitinhas, né? Aqui ligadinhas uma na outra, com um losangozinho no meio, como manda o script. Agora eu preciso dizer como esses dados serão relacionados um ao outro. Como é que vai ser a forma de relacionamento entre esses dados? Isso a gente vai fazer isso através da cardinalidade.
Na prática, demonstra como será a interação entre as duas entidades. Tá? A cardinalidade, de longe, é um dos assuntos mais polêmicos aí. Polêmicos não, né? É o que dá mais trabalho para as pessoas aprenderem. Tá? Por vários fatores. Às vezes é difícil a leitura. Eu vejo muita literatura de banco de dados explicando de forma estranha a cardinalidade. Então, eu, professor, criei regrinhas para vocês fazerem, de perguntas que vocês vão fazer, regrinhas de perguntas que vocês vão fazer, para identificar a cardinalidade. Cardinalidade, eu tenho certeza que vai ficar vai ficar mais fácil. Você vai conseguir aprender. Tá? Os meus alunos que eu ensino, quando a galera quer, a galera geralmente aprende legal. Mas é decoreba, tem que decorar as regrinhas, tá? Então, no diagrama R, a cardinalidade é representada por símbolos. E nós temos dois tipos de cardinalidade. A cardinalidade máxima e a cardinalidade mínima, tá? Então, primeiro a gente vai ver qual é a cardinalidade máxima, depois a gente vai ver a cardinalidade mínima. Na cardinalidade máxima, nós temos dois símbolos possíveis. Nós temos o símbolo N. O símbolo N significa muito. E o símbolo 1, na cardinalidade máxima, significa 1. Ok? 1 ou muitos. Então, na cardinalidade máxima, eu tenho duas possibilidades. Ou é 1 ou é muitos. Ou é N ou é 1. Tá top? Show de bola. Tá anotando? Isso aqui tem que anotar, hein, galera? Vai pausando a aula aí e vai anotando. Na mínima, nós temos duas opções de símbolos. Na cardinalidade mínima, nós temos o 0, que significa opcional, e o 1 também, só que o 1, na cardinalidade mínima, significa obrigatório. Ok? Então, temos dois tipos de cardinalidade, e cada cardinalidade tem símbolos específicos, e cada símbolo significa uma coisa específica. Esses aqui tem que decorar, galera. Fica lendo isso aqui, lê isso aqui 30 vezes que decora. Tá bom? Então, esses símbolos são inseridos ao lado de uma tabela. Então, o símbolozinho da cardinalidade vai vir contido do ladinho da tabelinha. E cada tabelinha, do ladinho dela, vai vir dois símbolos. Um símbolo para a cardinalidade máxima e outro símbolo para a cardinalidade mínima. Tá? Então, cada tabela vai carregar dois símbolozinhos de cardinalidade, um para máxima e um para mínima. Ok? Essa é a regra. Já vou mostrar para vocês, vocês vão ver bem como é que funciona isso. Pois bem, vamos falar agora especificamente da cardinalidade máxima. Tá? A cardinalidade máxima é a mais utilizada. Tá? Essa aqui, eu vejo muitos projetos de banco de dados. Vamos colocar assim, ó, um projeto de banco de dados, ele é composto por cardinalidade mínima e a máxima. Tá? Só que eu já vi projetos, e já vi muitos analistas fazendo projetos só com cardinalidade máxima, tá? Deixando a mínima de fora. A mínima até que pode deixar de fora. A mínima, você consegue fazer um projeto de banco de dados só com a máxima, mas você não consegue fazer um projeto de banco de dados só com a mínima, tá? Então, a máxima é muito importante, não pode deixar de faltar, ela não pode faltar nunca. Ela é o que define o relacionamento entre as duas tabelas, tá bom? Então, aprenda essa cardinalidade máxima, pelo amor de Deus. Então, a cardinalidade máxima, ela estabelece a maior quantidade de relacionamentos que deve existir entre duas tabelas. Ela estabelece a maior quantidade de relacionamentos que deve existir entre duas tabelas. Então, a cardinalidade sempre será inserida entre duas tabelas que estão relacionadas. Como esse aqui, ó, funcionário e departamento, tá bom? Cardinalidade só existe em tabelas que estão relacionadas. Então, sempre vou fazer a cardinalidade a cada duas tabelas por vez. Está claro isso? Sim, não, talvez? Muito bem. Então, para determinarmos a cardinalidade, deve-se fazer algumas perguntas. A gente vai fazer perguntas aqui agora, tipo, em voz alta aí. Se você estiver assistindo vídeo aula aí, o áudio de alguém, pode falar que você vai começar a falar em voz alta aí, você não tá doido, não. Vai falar sozinho em voz alta, mas não tá doido. Vamos fazer perguntas relativas ao relacionamento em ambas as direções.
no relacionamento entre duas tabelas. Então, para cada relacionamento, então aqui eu tenho um relacionamento entre duas tabelas, eu vou fazer duas perguntas para me identificar as cardinalidades. Eu vou fazer uma pergunta em uma direção, depois fazer uma outra pergunta em outra direção. Eu vou fazer uma pergunta na direção de funcionário para departamento, depois eu vou fazer uma outra pergunta de departamento para funcionário. Ok? Primeira regra, anotem, duas perguntas, cada pergunta, uma pergunta em uma direção e outra pergunta na outra direção. Né? Uma vai, outra volta. Está claro isso? Então, vamos lá descobrir qual será a cardinalidade máxima entre departamento e empregado. Para isso, nós temos as regras de cardinalidade. Essas regras de cardinalidade aqui, galera, são regras dessa forma aqui, eu nunca vi em nenhum livro o material. Isso aqui são coisas que, as regrinhas que eu criei, eu passo meus alunos para eles entenderem. Tá? São baseados, obviamente, na literatura. Mas que funciona, tá? E essas regras vocês precisam decorar. Durante essa disciplina agora, essas 60 horas de disciplina, eu até recomendo que você imprima isso, se você tiver impressora, aí no seu caso, no seu trabalho, imprima isso e deixe lá impressinho para você. Sempre que você for fazer o exercício, você olha para essa regra e lembra da regra para fazer o exercício, tá? Ajuda muito! Não tentem fazer a modelagem sem olhar essas regras. Então, vamos lá. Regra 1. Entre duas entidades relacionadas, devemos fazer duas perguntas, como eu já acabei de falar da regra 1. Cada pergunta irá preencher o sinal da cardinalidade do lado de uma das tabelas do relacionamento. Então, eu faço duas perguntas. Uma pergunta vai preencher um sinal de um lado, outra pergunta preenche o sinal do outro lado. Top? Duas perguntas. Cada pergunta vai colocar o sinal de um lado. Show? Beleza. Regra 2. Eu inicio a leitura em uma tabela para colocar o sinal na outra. Como assim, professor? Vamos voltar aqui? Eu inicio a leitura em funcionário para colocar o sinal do lado de departamento. Entenderam? Eu inicio a leitura em departamento para colocar o sinal do lado de funcionário. Então, o resumindo... O sinal é sempre colocado no final da leitura. Eu começo a leitura em uma tabela e termino na outra, correto? O sinal é colocado sempre no final da leitura. Não, no final da leitura. Começo numa tabela para colocar o sinal na outra. Top? Gravaram? Pessoal, tem que decorar isso aqui, não tem jeito. Regra 3. Na tabela que eu inicio a leitura, eu levo em conta apenas um registro. Regra 3. Na tabela que eu inicio a leitura, eu levo em conta apenas um registro. Então, quando eu vou iniciar a leitura aqui, eu estou levando em conta apenas um funcionário. Não muitos, apenas um funcionário. E é até legal você colocar um funcionário, um registro de um funcionário, tipo assim, eu gosto de colocar hipoteticamente. Um funcionário, o João da Silva Pereira. Tá? Eu gosto sempre de imaginar um funcionário. Quando eu inicio a leitura, estou falando de um funcionário. Então, se eu iniciar a leitura aqui por funcionário, para colocar em departamento, eu vou falar de um funcionário, do João da Silva Pereira. Se eu inicio a leitura aqui em departamento, e para colocar em funcionário, quando eu iniciar a leitura em departamento, eu vou falar de um departamento só, o departamento de vendas. Estão entendendo isso? Isso é uma regra. Regra 4. Na tabela que eu finalizo a leitura, eu levo em conta um registro ou muitos. Eu posso, então, ter um registro ou vários. Como assim, professor? Então, na tabela que eu termino a leitura, estou levando em consideração um ou muitos. Então, se eu iniciar a leitura em funcionário para colocar o sinal aqui em departamento, então, no início da leitura, eu estou falando de um funcionário, o João da Silva. Quando eu finalizo a leitura, na tabela que eu finalizo a leitura, eu estou falando de um ou muitos. Do departamento de vendas ou de qualquer departamento. Do departamento de contas, do departamento de contabilidade, enfim, de qualquer um. Um ou muitos departamentos. Está claro isso? O pessoal está meio confuso, hein? Por que isso? Já vamos fazer as perguntas da leitura, você vai entender. E regra 5, cada leitura é uma pergunta que deve ser feita. Qual é a pergunta? É a que eu vou mostrar agora. Então, anotar essas 5 regras. Imprima essas regras.
Essas e a regra aqui da pergunta que eu vou mostrar agora. Que é a regra 5, é a pergunta que deve ser feita. Que tem que decorar também a forma de fazer a pergunta. Tá bom? Então vamos lá à cardinalidade máxima. Prática. Então temos aqui a tabela de funcionário. E a. Ta... Desculpa. Deixa eu tomar aqui um café. Eita, tá gelado. Vamos. Agora vamos fazer o relacionamento entre funcionário e departamento. Olha a direção que está, então significa que a direção de leitura será de funcionário para departamento. Significa que eu vou começar a leitura daqui e finalizar aqui. Se eu finalizo aqui em departamento, o sinal será do lado de departamento. Lembraram das regrinhas? Então vamos lá, pergunta. Pergunta. Um funcionário, lembra? No início da leitura, estou falando de apenas um funcionário. Quando eu finalizo a leitura, estou falando de um a muitos. Então vamos lá. Um funcionário, o João da Silva, trabalha ou se relaciona. Ele trabalha, né? Por isso que é legal a gente colocar o nome do papel, que ajuda bastante a leitura também, ó. Um funcionário trabalha em um departamento ou muitos departamentos? Tá? Então, um funcionário trabalha, está trabalhando nesse momento, em um funcionário, em um departamento. Ou vários? Em um só. Por quê? Em um só departamento. Ele pode até trocar o departamento ao longo do tempo. Ele pode começar no departamento de vendas, depois ele pode ser promovido ao departamento de gestão, mas não dois ao mesmo tempo. Existe um cara que trabalha no departamento de venda e no departamento de contabilidade ao mesmo tempo? Não, eu nunca vi isso em empresa acontecer. Ah, professor, mas na minha acontece. Então, beleza. Aí você vai, aí o sinal seria N. Tá, e seria muitos. Mas nesse caso aqui, nas empresas que eu, analista Jackson, conheço, geralmente é um só. Então, um funcionário trabalha em um ou muitos departamentos? Apenas um departamento. Logo, o símbolo da cardinalidade máxima será um. Lembra que eu falei do N ou um? Um N para muitos, um para um. Então, o símbolo será um. Tá vendo? Então, resumindo, iniciei a leitura aqui, coloquei o sinal aqui. Certo? E fiz a minha perguntinha. Então, entenderam como é que faz a pergunta? Um funcionário, o João da Silva, trabalha em um departamento, o departamento de vendas, ou ele trabalha no departamento de vendas, ou muitos, ou no departamento de venda e contabilidade? Somente no departamento de vendas. Um por vez. Agora, vamos fazer a segunda leitura. Vamos colocar o sinal agora do lado de funcionário. Ok? Certo? Então, eu vou iniciar a leitura agora por departamento, ó. Então, agora eu vou iniciar a leitura em departamento. Agora eu vou falar apenas de um departamento. Pergunta: um departamento, o departamento de vendas, possui ou se relaciona a um funcionário ou a muitos funcionários? Existe um funcionário só relacionado a departamento ou existem vários funcionários? Vários, né? Um departamento de vendas vai ter vários vendedores. Um departamento de contabilidade vai ter vários funcionários, o contador, o assistente administrativo, etc. Então, a resposta aqui seria vários funcionários, né? Um departamento possui vários funcionários relacionados a ele. Logo, o símbolo de cardinalidade máxima será N, do lado de funcionário. Ok? Belezinha? Entenderam? Assim, então, podemos dizer que a cardinalidade máxima entre funcionário e departamento é de N para 1. Então, é muito comum vocês ouvirem falar isso, ó, N para 1. Ah, o relacionamento entre a tabela A e B é N para 1, ou N para N, ou 1 para 1. É isso aqui, ó, é os sinais. Tá vendo? Então, é muito comum a gente ver em literatura, ou aí. Gosto de falar literatura, ou até vocês pesquisarem coisas na internet, que tem muita gente que gosta de ler, né, e ir atrás por conta própria. Então, já vou vendo como é que eu vou falando, como é que vocês vão encontrar. Então, olha só. N para 1, ou. Se encontrar assim, o N2.1. Então, quando você fez assim, N2.1 significa que isso aqui é a cardinalidade máxima. Eu sei que é máxima porque tem um N. É a máxima de um, de duas tabelas. Tá bom? Alguns autores utilizam a cardinalidade máxima para definir o tipo de relacionamento entre duas tabelas. Então, é muito comum você vai falar assim, ó, qual é o relacionamento entre funcionário e departamento? O relacionamento de funcionário e departamento é N para 1. Entendeu? Por quê? Porque eles usam a máxima, a cardinalidade máxima, para dizer qual é o tipo de relacionamento
entre essas duas tabelas. Está claro isso? Tá. Mas o relacionamento, para ele ficar completo, ele precisa da máxima e da mínima, como eu vou mostrar. Deu para entender, galera? Sim ou não? Então, essas são as perguntas que vocês devem fazer. Pô, se aqui fosse... Vamos voltar aqui nessa aqui, ó. Se um funcionário trabalha em um ou muitos departamentos, se você na sua empresa maluca aí, ele trabalha tanto no vendas como no contabilidade ao mesmo tempo. Então, seria N. Então, seria N para N. Tá? Não tem importância aqui. Pode ser N para N, N para 1 ou 1 para 1. Ok? Beleza! Hora de praticar. Pausem o vídeo e vamos praticar agora, hein? Use as regras aprendidas agora com a cardinalidade máxima e faça a cardinalidade máxima. Use as regras que eu ensinei agora. Use a regra de leitura e coloque a cardinalidade máxima nos diagramas do campeonato de futebol e da loja de roupas, ok? Então, pausem o vídeo, abram o caderno de vocês aí e, ó, façam a leitura e façam da forma... Leia as regras, faça igual a regrinha está ensinando, tá bom? Não esquece. Então, pausem até daqui a pouco. Bom, fizeram? Foi top? Foi fácil? Tenho certeza que sim, né? Com as regrinhas fica muito mais fácil a gente identificar, tá? Com as perguntinhas. Agora, vamos falar da cardinalidade mínima, tá? A cardinalidade mínima, ela estabelece a dependência entre os registros de duas tabelas, tá? Então, a cardinalidade mínima, ela vai dizer qual é o grau de dependência dos dados entre essas duas tabelas. Se um dado de uma tabela depende do outro, depende no sentido de existir, tá? Então, a cardinalidade mínima, ela demonstra se um registro depende do outro para existir. Então, ela vai verificar se, para que um funcionário exista, ele precisa estar relacionado a um registro de departamento. Para que um departamento exista, ele precisa estar relacionado ao registro de funcionários? Essa é a pergunta, essa é a chave, é isso que a cardinalidade mínima diz para a gente. Para determinarmos a cardinalidade, deve-se fazer algumas perguntas relativas ao relacionamento em ambas direções, no relacionamento entre as duas tabelas. Então, a forma de fazer a leitura vai ser a mesminha, igualzinho a direção da leitura e a forma de leitura vai ser bem parecida. Aqui vai mudar algumas coisinhas na regra, tá? Mas, por exemplo, a regra 1 e 2 é a mesma da cardinalidade máxima. Regra 1, entre duas entidades relacionadas, deve-se fazer duas perguntas, né? Uma pergunta preenche de um lado, outra pergunta preenche do outro. Igual à máxima, ok? Regra 2, eu inicio a leitura em uma tabela para colocar o sinal na outra. Então, eu inicio a leitura aqui para colocar o sinal nessa aqui. Igual à máxima, tá? Aqui, regra 3, cada leitura é uma pergunta que deve ser feita. Também igual à cardinalidade máxima. Regra 4, o número de registros envolvidos na cardinalidade mínima não importa. Só importa se dependem um do outro ou não para existir. Então, aqui na mínima, a gente não vai levar em consideração se é um ou muitos registros. Isso não importa aqui. Só importa se eles dependem ou não. Essa é a regra. Eu diria que a cardinalidade máxima, ela é mais simples de ser feita. Regra 5, o símbolo da cardinalidade mínima sempre fica do lado esquerdo do símbolo da cardinalidade máxima. Presta atenção nisso. Essa regra aqui é muito importante e eu já vi muito aluno errando isso aqui. Regra 5. O símbolo da cardinalidade mínima sempre fica do lado esquerdo. Lembra que eu falei agora há pouco que cada tabela carrega do ladinho dela dois símbolos. Um da máxima e um da mínima. Correto? A mínima sempre fica do ladinho esquerdo da máxima. Já vou mostrar, mas gravem isso, anotem isso, imprimam isso aqui também para vocês não esquecerem, tá bom? Então, vamos fazer a prática? Então, aqui agora, olha lá. Então, nós temos aqui a tabela funcionário e departamento, já está aqui com as cardinalidades máxima. Lembrando que as cardinalidades máxima e mínima são separadas por uma vírgulazinha e a máxima sempre fica do lado direito e a mínima sempre do lado esquerdo. Tá? Decorebinha básico, isso aí tem que decorar, não tem jeito.
Vamos lá. Pergunta. Como é que é feita a pergunta? Para que um funcionário exista. Então, vou começar a leitura aqui para colocar em departamento. Para que um funcionário exista, ele precisa, o mesmo precisa estar relacionado obrigatoriamente ao departamento? Como é que eu vou. Quando um funcionário vai ser inserido no sistema? Esse funcionário está sendo cadastrado no sistema, ele vai ser inserido na tabela funcionário, para que ele exista lá. Ele tem que vir com a informação de departamento? É importante que o funcionário já tenha sempre um departamento relacionado a ele? Se a resposta for sim, é 1. Se você acha que não, que é opcional, é 0. No meu caso aqui, na minha análise, eu acho que sim. Acho que é importante o funcionário possuir a informação de qual departamento ele está inserido. Então, se é sim, o número é 1. Então, é obrigatório. Então, está aqui, ó. Cardinalidade mínima 1. Do lado de departamento, eu comecei a leitura em funcionário e coloquei em departamento. Tá bom? Então, aqui do ladinho esquerdo da máxima. Agora vamos fazer a leitura para o outro lado. Agora eu vou começar a leitura em departamento para funcionário. Pergunta 1. Para que um departamento exista, o mesmo precisa estar relacionado a funcionários? Para que o departamento seja inserido nos sistemas, ele precisa possuir funcionários vinculados a ele? Se a resposta você achar que é sim, é 1. Se você achar que não, é 0. No caso aqui, na minha análise, eu coloquei que não precisa. Por quê? Primeiro o departamento ele vai ser criado para depois os funcionários serem inseridos nele. Então, quando o departamento é cadastrado, ele não vem com a informação já de funcionário vinculado a ele. Tá? Quem vincula a informação de departamento é funcionário. Então, na minha análise, eu acho que não. Eu acho que primeiro o departamento é criado para depois os funcionários serem inseridos nele. Então, é não. Se a resposta for não, o símbolozinho é 0, lembrando sempre do lado esquerdo da cardinalidade máxima, tá? Então, tá aqui zerinho bonitinho. Ah, professor, eu acho que sim, tem que saber, não tem importância. Uma das coisas que é mais assim, entre na cardinalidade mínima e máxima, a cardinalidade mínima, ela é muito mais fácil porque ela não influencia no funcionamento, ela não influencia muito no funcionamento de um sistema. Por exemplo, você pode colocar num sistema, a cardinalidade mínima como tudo zero, por exemplo, que nada depende um do outro. Esse sistema vai funcionar? Vai, tá? Vai ter problemas aí de consistência de dados, enfim, esse é um outro assunto, mas funcionaria. A que influencia muito o funcionamento do sistema é a máxima, porque a máxima vai dizer como é que as tabelas se relacionam, qual tabela recebe a informação uma da outra. E a gente vai ver um conceito depois chamado chave estrangeira, que é como se fosse uma chave que amarra uma tabela na outra, tá? E quem diz na onde vai ser a estrangeira é o relacionamento, é a cardinalidade máxima. Então, a cardinalidade máxima é muito importante, tá? Não esqueçam disso. Façam a cardinalidade máxima bem feita, tá? Com muita atenção, usando as regrinhas que eu acabei de ensinar, porque ela influencia totalmente no funcionamento do sistema. Um sistema, né, um banco de dados analisado de forma equivocada, né, na hora de fazer a cardinalidade máxima, deixa um sistema com sérios problemas. E isso é muito ruim, tá? Então, tá aí essa observação que é muito importante, tá bom? Então, aqui seria a forma que fica a cardinalidade máxima e mínima entre duas tabelas. Então, no banco de dados, no diagrama de entidade de relacionamento, vocês vão ver sempre assim, duas tabelinhas e entre as duas tabelinhas as cardinalidades dela. Lembrando que do ladinho esquerdo, olha onde o mouse está aqui, ó, esquerdo é, oh, desculpa, perdão, do ladinho direito, onde o mouse está, lado direito sempre será a máxima, ladinho esquerdo sempre é a mínima. Cada tabelinha carrega a sua cardinalidade, máxima e mínima. Máxima e mínima. Tá bom? Tranquilo? Tem que decorar isso, tá? Para não esquecer, para não errar. Belezinha? Relacionamentos possíveis. O que a gente sempre vai ter? Quais são os relacionamentos possíveis que nós temos? Na cardinalidade máxima, como eu já disse agora há pouco, nós temos o relacionamento 1 para 1, ou 1, 2.1, 1 para N,
1, 2 ponto n, pode ser 1 para n ou n para 1, tá? É, isso aqui não importa. Ou é 1 para n ou é n para 1. E n para n. Ok? Muitos para muitos. Muitos para muitos, 1 para muitos, 1 para 1. Top? Cardinalidade. Eu estou errando essa palavra, cardinalidade, hoje. Tá enroscando. Na cardinalidade mínima, os relacionamentos possíveis são 1 para 1, né? 1.1. 1.2.1 e 1 para 0. 1.2.0. São as possibilidades que nós temos. Aqui é 1 para 0 ou 0 para 1. Tanto faz. Tá? Ou eu faltou, né? Ou 0 para 0. Posso ter 0 para 0 também. Opcional para opcional. Vou até colocar aqui que isso aqui para não ficar errado depois para vocês aí. 0 para 0. Tinha esquecido desse detalhe, hein? 0 para 0 também, tá? Que seria opcional para opcional. Opa. Prontinho? Tá aí as opções que nós temos. Show! Bora praticar então? Agora vamos colocar a cardinalidade mínima naqueles dois diagramas que nós estamos montando até o momento, que é o da partida de futebol, do campeonato de futebol, e da loja de venda de roupas. Então, vocês fizeram a cardinalidade máxima até agora há pouco, e agora façam, pausem esse vídeo e façam a cardinalidade mínima, beleza? Então, boa tarefa para vocês, ok? Pausem o vídeo e façam. Façam agora, pessoal, não deixem para depois, senão vocês vão esquecer. Beleza. Bom, feito aí já o exercício de vocês, nós chegaremos a um resultado parecido com esse. Nesse diagrama aqui, ó, esse do loja de roupas, a cardinalidade máxima tem que ser essa aqui que eu fiz para vocês, ó, nessas quatro tabelas, que é a tabela produto, cliente, venda e funcionário. A máxima tem que ser essa. A mínima pode ser que seja diferente de vocês, porque pode ser da forma que vocês entenderam e analisaram, pode ser diferente. Então, resumindo, a máxima tem que ser essa que eu mostrei. Então, por exemplo, vamos fazer a leiturinha, olha só. Um cliente, vou iniciar aqui para colocar aqui, ó. Presta atenção nessa leitura, galera. Olha o mouse, ó. Um cliente está relacionado a uma venda somente ou várias vendas? Várias vendas, né? Eu vou ter várias vendas contendo a informação de um cliente. Então, um cliente está relacionado a várias vendas, tá? Então, se é várias, N. Agora, daqui para cá. Uma venda, a venda número 15 de hoje, está relacionada a um cliente ou vários clientes? A um cliente somente. Uma venda está relacionada, uma venda X está relacionada a um cliente apenas, né? Nesse sistema de roupa. Se fosse, por exemplo, um sistema de hotel, por exemplo, a hospedagem ligada ao hóspede. Aí sim, eu teria uma hospedagem ligada a vários hóspedes, porque é um hotel, né? Eu posso fazer uma venda para várias pessoas ao mesmo tempo. Mas na loja de roupa, uma venda está relacionada a apenas um cliente. Então, aqui teremos relacionamento de cliente para venda de 1 para N. A mínima. A venda para existir precisa de um cliente? Sim, né? Para a venda para existir, precisa de um cliente. O cliente para existir precisa de uma venda? Não. Porque primeiro eu cadastro o cliente para depois ele participar de uma venda. Então, quando eu vou cadastrar o cliente, ele não precisa de uma informação da venda que ele está realizando. Agora, venda. Uma venda está relacionada a um produto somente ou vários produtos? A vários produtos. Uma venda está relacionada a vários produtos. Quanto mais produtos estiver relacionado a uma venda, melhor, né? Ou vai vender lá vários produtos. Ou uma calcinha, uma cueca, uma camisa, uma calça, um sapato, enfim, um monte. Já um produto está relacionado a uma venda somente ou várias vendas? Há várias vendas. Então, um produto, por exemplo, a calça da marca individual, tamanho 42. Eu vou vender ela várias vezes. Tá? Lembre que uma coisa importante é vocês abstraírem, principalmente produto. Produto seria. Existe diferença entre produto e quantidade do produto. Tá? Por exemplo, vou colocar aqui. Aqui eu tenho. Aqui, ó.
Tenho duas canetas aqui, certo? Vamos com essas duas canetas brancas, tá? Que produto é esse? Caneta branca da ponta cromada, tá? Cor azul. Essa seria a descrição do produto. Então, esse aqui é um produto. Então, eu tenho aqui um produto. Qual é a quantidade desse produto que eu tenho? Qual é a quantidade desse produto? 2. Significa que o estoque desse produto é 2. Deu para entender a lógica? Então, quando a gente fala aqui que uma venda, um produto, está lá relacionada a várias vendas, é porque o produto caneta branca da cor com a ponta prata é o produto. Esse produto ele vai ser vendido várias vezes. Mas não se entende produto como uma caneta específica só. O produto é a descrição daquilo que está sendo vendido, certo? Então, um produto possui várias quantidades. Deu para entender? Então, por exemplo, esse produto caneta branca poderia ser vendido 2 vezes. Eu posso vender uma vez essa caneta, depois eu vou lá vender essa caneta. Então, eu disse que o produto caneta branca foi vendido 2 vezes. Entendeu? Deu para entender a lógica? Legal! E aqui nós temos um funcionário, está relacionado a muitas vendas. Muitas vendas. Um funcionário, um vendedor, vende várias vezes. E uma venda está relacionada a um vendedor ou vários vendedores? A um vendedor somente. Uma venda, um vendedor. Tá bom? E aqui a correção opa, aqui não é loja de UPA, aqui é do time, né? Vou colocar aqui do campeonato de futebol. Muito bem. Opa, que loja aqui? Campeonato, né? Então, aqui, vamos lá. Um jogador está relacionado a um time, né? Somente, ou vários times, tá? Depende muito da análise. Você poderia dizer que o jogador está relacionado a um time só, tá? Ou, na verdade, eu acho que ele deveria estar relacionado somente a um time. Na hora que eu fiz esse diagrama aqui, ficou tá meio estranho. Então, o certo que seria um jogador estaria relacionado a somente um time aqui, ó. Aqui, em vez de ser N, seria aqui um, tá? E um time está relacionado a vários jogadores. Então, um time possui vários jogadores relacionados a ele. Então, aqui seria um N para um, não N para N. Só coloquei N para N. Um jogador está relacionado a vários times. Poderia? Depende do contexto do campeonato. Por exemplo, suponhamos que o jogador, o João, ele joga em 2 times de futebol. Ele joga no time do Palmeiras e joga no time do Corinthians ao mesmo tempo. Pode isso? Depende muito da lógica, né? Então, essa aqui, eu vou até arrumar esse diagrama na hora do material que eu vou disponibilizar para vocês consultarem, já vai estar arrumado, tá bom? Eu tenho que arrumar ali no programinha do diagrama. Isso aqui foi um erro meu na hora de modelar, desculpem. E acontece muito isso, galera. Às vezes você faz a modelagem, você faz a análise e, cara, fica claríssimo para você aquilo que está certo. Depois você analisa de novo e volta e você percebe que não é bem assim. Então, é natural esse tipo de coisa dentro do diagrama, tá bom? De analisar, e por isso que uma das práticas muito comuns nos movimentos sistemas é a revisão de pares, né? Sempre que você faz alguma coisa dentro do processo de criação de um sistema, por exemplo, eu modelei um diagrama, a gente passa isso para uma outra pessoa, um outro desenvolvedor revisar, justamente para tirar esses erros de compreensão, de entendimento, tá bom? Um time possui uma ou várias partidas? Várias partidas, né? Um time está relacionado a várias partidas. E uma partida está relacionada a um ou vários times? Vários times. Por quê? Uma partida possui 2 times. E, na verdade, eu inverti esses relacionamentos aqui. Pera aí que eu vou pausar a sala e eu vou arrumar esse diagrama aqui, que tá muito, muito zicado. Pronto, galera. Aí, ó. Pausei e voltei. Agora sim, agora tá certo. Isso aqui foi uma falha minha. Desculpa, hein? Peço desculpa. Tá? Vamos lá. Então, olha só, então aqui já arrumei, ó, um jogador está relacionado a um time, né? Por exemplo, o João, ele joga em um time por vez, ele joga no Palmeiras, depois ele vai jogar no São Paulo e etc. E um time está relacionado a várias partidas, é um time que possui várias partidas, e uma partida está relacionada a vários times. Por quê? Porque tem que ter pelo menos 2 times, né? O time A e o time visitante e o time da casa.
Tá bom? Então, aqui seria um relacionamento N para 1 e aqui N para N. E uma partida está relacionada a um resultado, né? Cada partida possui um resultado e um resultado está relacionado a uma partida específica. Então, aqui seria um relacionamento 1 para 1. O legal desse diagrama é que ele tem os três tipos de relacionamento máximo, né? De cardinalidade máxima. O N para 1, o N para N e o 1 para 1. Ok? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado da videoaula. Espero que vocês tenham feito os exercícios. É muito importante fazer os exercícios. Se você chegou aqui até o final dessa videoaula sem fazer os exercícios, eu já vou, ó, dizer para você que você não está fazendo da forma correta, tá? O curso. Tem que ir fazendo, tem que ir pausando e fazendo os exercícios na hora que eu estou pedindo, porque você vai pegando as coisas da forma que tem que ser feita, tá bom? Beleza? Desculpem pelo errozinho no finalzinho, tá bom? A gente vai melhorando aí. Espero que vocês tenham gostado da videoaula. Decorem as regrinhas de leitura. E até a próxima, galera.